Na direita. Na direita. Na direita. Guarda-redes. Como é que é aquele é penalti? É penalti. É penalti. Não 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 é penalti. Achas que é penalti e tu dizes. É penalti assim. Ah, tu também não percebes nada a bola. Era só contigo, mas acho que já perdeu o tempo. Então, temos aqui uma lembrança. Espetáculo. Muito bom. Olha, Domingos. Obrigado por terem vindo. Nós é que agradecemos. Muito obrigado. Espeta. Próximo penalti marco eu. Muito obrigado, meu. Fogo. Graças. Fogo, foi difícil. Eu posso ser isto, é amarelo, não há stress. Muito difícil. Temos que tirar uma foto tipo a assinar contrato. Agarra aí. Tem que tirar a foto. Então não há ninguém para tirar aí, ou seja. Sim, assinado. Obrigado. Obrigado.